Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é quinta-feira, dia 10 de agosto. O RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Mega operação desvenda 3 homicídios em Três Lagoas. Prefeitura e Diocese analisam a abertura de portões da pracinha da Igrejinha de Santo Antônio. O Hospital Auxiliadora inaugura nova unidade retaguarda. Empresários do setor imobiliário analisa projeto de lei mais rigoroso para terrenos sujos. Inscrição para o Festival do Nado Livre são prorrogadas. Campus de Três Lagoas no Instituto Federal tem vagas abertas para cursos. Três Lagoas ganha mais um supermercado nesta quinta-feira. Vamos agora com os destaques do setor policial com Albert Silva. Bom dia, Albert. Bom dia para você, bom dia para toda a nossa audiência. Olha, e aí, você teve a bicicleta furtada? Tem pessoas que teve bicicleta furtada nos últimos 15 dias. O setor de investigações gerais conseguiu prender um homem que estava fazendo aí uma série de furtos. Daqui a pouquinho eu conto detalhes desta ocorrência. Combinado, Albert. Vamos agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Nesta quinta-feira vamos falar da nossa rodoviária. Já não é das mais bonitas. E olha a situação que está desde dezembro. Pois é, minha amiga. Daqui a pouco vamos falar deste problema aqui. Combinado, Israel. Agora são 6 horas e 35 minutos, 6h35. E agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta quinta-feira em Três Lagoas e em toda a região. Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima prevê para esta quinta-feira a continuidade do tempo quente e seco com sol e variação de nebulosidade em grande parte de Mato Grosso do Sul. Em Três Lagoas, temperatura mínima de 18 graus e a máxima de 35 graus. Em Paranaíba, mínima de 17 e temperatura máxima de 33 graus. Aparecida do Taboado registra temperatura mínima de 18 e máxima poderá chegar a 34 graus. Inocência tem mínima de 17 e máxima de 33 graus. Em Água Clara, temperatura mínima de 18 e máxima de 35 graus. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de quinta-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia também a você que acompanha o RCN Notícias. 19 graus é a temperatura nesse momento aqui em Três Lagoas. Umidade relativa do ar que já começa baixa. Já está baixa? 46% nesse Eita, momento. Eita! Então, tão baixa assim. Baixa mesmo, né? É um reflexo daquilo que nós estamos vivendo aqui. Na região centro-oeste do Brasil, né? Uhum. Todos os estados que estão aqui nessa faixa estão nessa secura total. Vamos abrindo aqui a janela para o céu de Três Lagoas e uma bela imagem do Maximiliano, do sol nascendo aqui em Três Lagoas, muito bonita, por sinal, né? Um sol muito bonito aí, irradiando aí esperança e maravilhas para essa quinta-feira aqui em Três Lagoas. E nenhuma nuvem no céu, Ana. É realmente tempo sequinho, céu de brigadeiro, nada de chuva, né? É, pois é, agosto realmente vai se confirmando como mês de agosto mesmo, né? Que é de temperatura baixa mesmo, umidade relativa do na verdade, temperaturas elevadas, umidade relativa do ar baixa e sem previsão de chuva. A previsão, então, do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima para esta quinta-feira é de continuidade da massa de ar seco com sol e variação de nebulosidade em grande parte do estado, mas há probabilidade de ocorrência de chuvas isoladas devido ao avanço de uma frente fria na região sul.
Em Campo Grande, a mínima será de 23 e a máxima de 35 graus. Em Dourados, de 19 pela manhã e 37 graus à tarde. E aqui no Bolsão, né, Três Lagoas, Paranaíba, registram mínima de 18 pela manhã e pode chegar, então, aos 35 graus à tarde, hein? Que calorão, nossa, e que imagens maravilhosas para quem está pela TVC e pelas redes sociais. Nós estamos mostrando, né, o nosso cinegrafista Max Silva, mostrando imagens do nosso cartão postal, da nossa Lagoa Maior, uma contemplação maravilhosa, pessoas caminhando, pássaro, capivara, prédio no fundo, árvores, patos, assim, olha, que lugar maravilhoso, lindo, hein, Totó? Max arrasa, hein? Dá pra fazer invejinha pras outras cidades aí, né? A gente fala assim, ó, eu conheço essa cidade, ou eu moro aqui nesta cidade. Eu mostro essas imagens, inclusive, pro pessoal do Sul, falando justamente disso, dessas belezas que nós temos aqui todos os dias. Olha que lugar maravilhoso pra fazer bonito. Caminhada, Totó. Realmente. Muito olha, bom, o Max arrasou hoje, hein, Max? Olha, dá uma bela fotografia isso, hein? Muito Max bonito arrasa, mesmo. Né? Muito bonito. O cinegrafista é o melhor que tem, né, Max Silva? Ele merece todos os elogios. Agora porque... tem que amarrar ele no chão lá, né? Não, tá subindo lá. Não, ele merece todos os elogios. Bom profissional, a gente tem que elogiar mesmo. Tem que elogiar quando tá vivo. Quando morre, não adianta não, né? Agora são 6 horas e 39 minutos. 6h39. Nós vamos agora com informações do setor policial. O setor policial movimentado, mas a gente já começa trazendo aqui um balanço da operação de ontem, tá? Após a mega operação realizada durante todo o dia de quarta-feira, a Polícia Civil realizou uma coletiva, né, para apresentar um balanço da operação realizada ontem aqui em Três Lagoas. É a operação que investiga mortes aqui na nossa cidade, mortes essas que foram causadas por integrantes de facção criminosa. O Albert Silva, ele acompanhou esta coletiva e traz um balanço agora numa reportagem pra gente a respeito daquela mega operação realizada na manhã de ontem aqui em Três Lagoas e em outras cidades. Residências em diversos bairros em regiões mais periféricas foram alvos da Operação Sepulcro da Polícia Civil, que investiga 3 homicídios ocorridos em Três Lagoas no ano passado. Pois é, nós vamos trazer então todos os detalhes aí desta mega operação. O Albert Silva, ele preparou uma reportagem pra gente falando justamente sobre isso, né? Sobre esta operação realizada ontem durante todo o dia aqui em Três Lagoas. Ontem pela manhã, inclusive, nós mostramos ao vivo aqui esta operação que foi deflagrada pela Polícia Civil aqui de Mato Grosso do Sul, em Três Lagoas, Campo Grande. Teve mandados de prisão cumpridos também em outras cidades, como Andradina, no Ceará também. Tivemos, né, em Fortaleza, mandados de prisão cumpridos aqui em Três Lagoas. Então foi uma mega operação para esclarecer 3 homicídios registrados aqui em Três Lagoas, né? Corpos carbonizados foram encontrados aí na Cascalheira, na saída de Três Lagoas para Brasilândia. Vocês se recordam deste caso? 2 corpos, na verdade, foram encontrados na Cascalheira, tá? E um corpo foi encontrado na saída de Três Lagoas para Brasilândia. Então, o Albert Silva, ele preparou uma reportagem pra gente, trazendo todo o desdobramento desta mega operação, e a gente acompanha agora, então, a reportagem. Residências em diversos bairros em regiões mais periféricas foram alvos da Operação Sepulcro da Polícia Civil, que investiga 3 homicídios ocorridos em Três Lagoas no ano passado. 6 mandados de prisão e 5 de busca de apreensão foram cumpridos nesses bairros pelos agentes da Seção de Investigações Gerais, o SIG, e pelo Núcleo Regional de Inteligência, NRI, de Três Lagoas. A ação ocorreu durante toda a quarta-feira, envolvendo várias unidades policiais, inclusive um helicóptero da Secretaria de Justiça e Segurança Pública, que deu apoio nas prisões. Durante coletiva de imprensa na Delegacia Regional de Polícia Civil de Três Lagoas, os delegados destacaram que a investigação iniciou-se há 10 meses e que os suspeitos são integrantes de uma facção criminosa. Na manhã de hoje foi deflagrada a Operação Sepulcro. Investigação essa que vinha sendo coordenada pelo Setor de Investigações Gerais aqui de Três Lagoas, o SIG, com apoio do NRI e também com os distritos policiais. Durante essa investigação, que é relativa a crimes de
de homicídio qualificado praticado por integrantes de facção criminosa. As equipes conseguiram chegar à autoria. Na Operação Sepulcro, que foi deflagrada na manhã de hoje aqui em Três Lagoas, 3 bairros foram alvos de prisão: Novo Oeste, Interlagos e Vila Piloto. O delegado Ricardo Cavanha, titular da SIG, informou que as vítimas não tinham antecedentes criminais, porém, mantinham envolvimento com integrantes de uma facção criminosa. Dessa forma, segundo as investigações, os homicídios foram motivados pelo chamado Tribunal do Crime. A motivação desses crimes que nós apuramos foram os chamados Tribunais do Crime, em que indivíduos, as vítimas, tinham ali alguma suspeita de envolvimento com outros crimes, então foi feito ali o julgamento desses indivíduos pela facção criminosa, que culminou na morte dessas pessoas. Entre as vítimas está Carlos Augusto Machado, de 32 anos. Encontrado morto no dia 15 de setembro de 2022, em uma vegetação às margens da BR-158, entre Três Lagoas e Brasilândia. O corpo estava com os pés e mãos amarrados. Peritos da Polícia Civil identificaram 2 perfurações na cabeça, realizada por disparo de arma de fogo. No mesmo mês, no dia 24, o corpo de Pablo Christian Azambuja, de 30 anos, foi localizado na região da Cascalheira, às margens do Rio Paraná. O corpo estava parcialmente carbonizado e também com mãos amarradas. O terceiro caso foi no dia seguinte. Os policiais encontraram Elias Ribeiro, também na Cascalheira, e o corpo estava com perfurações, parcialmente carbonizado. Segundo a Polícia Civil, as vítimas não tinham antecedentes criminais, porém, mantinham envolvimento com integrantes de uma facção criminosa. Na operação, o helicóptero da Coordenadoria Geral de Policiamento Aéreo, o CGPA, sobrevoou vários bairros como forma de apoio às equipes policiais e chamou a atenção de muitos moradores nas primeiras horas da manhã. O coronel Fábio... Também de apoio para a segurança das equipes que estão em terra, né? Então as equipes elas se sentem mais guarnecidas a partir do momento que nós temos tripulantes operacionais com pronto emprego, caso de algum tipo de revide, e também evitando as fugas, né? Nossa experiência aí nas operações que nós temos participado tem tido bons resultados, esse trabalho integrado da equipe de solo com a equipe aérea, né? Que é muito importante, inclusive para garantir a segurança da sociedade, né? A eficiência do trabalho ela acaba sendo mais pontual e mais específica. A operação coordenada pela Delegacia Regional de Polícia Civil ocorreu simultaneamente em Três Lagoas, Campo Grande, Dourados e no município de Andradina, no interior paulista, e Fortaleza, no Ceará. Foram expedidos 13 mandados de busca e apreensão e 26 de prisão nas ruas e em presídios. Apenas 2 mandados de prisão não foram cumpridos durante toda a ação policial. Uma mulher, que seria integrante da facção criminosa, foi presa em Dourados e a outra suspeita em Fortaleza, no Ceará. Tá aí, né, gente? O resultado, então, da operação realizada ontem pela Polícia Civil aqui de Mato Grosso do Sul, né? E aí a polícia, claro, que segue para prender as outras 2 pessoas que ainda não foram capturadas. 6:47 agora, 6:47. E agora nós vamos ao vivo com o Albert Silva, viu, gente? Porque o Albert tem mais informações pra gente do setor policial. A gente já começa falando aí de uma pessoa que foi presa, Albert Silva, porque apresentou o nome que não era dele. Conta pra gente essa história aí, Albert. Bom dia pra você. Oi, Ana. Bom dia pra você. Bom dia pro Antônio Luiz. Bom dia pra toda a nossa audiência. Setor policial movimentado nas últimas 24 horas, destacando para essa ocorrência aí, Ana. Ontem, por volta das 11 horas da manhã, a Polícia Militar estava em rondas, ali no bairro Santa Rita, rondas ostensiva, né, operação de rotina da Polícia Militar para manter a ordem aqui no nosso município. Visualizaram aí um homem. Esse homem, ele estava trafegando rapidamente, né? Apertou o passo, né? Como as pessoas falam, né? E aí, diante desse nervosismo, a viatura policial começou a se aproximar perto dele, eles decidiram fazer uma abordagem. E nessa abordagem, né, ele se identificou para os militares usando
o nome do irmão, né? Só que a polícia acabou desconfiando, né? Falou assim, opa, peraí, esse nome aí é falso, viu? Consultaram lá no sistema da polícia e descobriram a verdadeira identidade dele, que ele tem 23 anos. Durante consulta nos sistemas policiais, constataram aí a existência de um mandado para esse rapaz aí de 23 anos, né? Ele tinha um mandado aí por tráfico de drogas, foi dado voz de prisão imediatamente, foi conduzido e apresentado à delegacia, onde ficou à disposição da justiça. Portanto, mentir para a polícia não, né, Ana? Exatamente, Albert Silva. Mas esta, Albert, não foi a única ocorrência registrada aqui em Três Lagoas nas últimas 24 horas, nos últimos dias. Infelizmente, muitos furtos acontecendo aqui em Três Lagoas, mas que bom que a polícia também tem dado uma resposta rápida. A gente fala agora de furtos de bicicletas. É isso mesmo, o setor de investigações gerais aqui em Três Lagoas. Quem está à frente é o delegado Ricardo Cavanha. Ontem passou um balanço aqui sobre furtos que vem acontecendo aqui no nosso município. Identificou e prendeu um autor aí de pelo menos 5 furtos praticados nos últimos 15 dias. Recuperou aí algumas bicicletas que foram subtraídas. Os crimes ocorreram na região central, com a subtração aí de bicicletas paradas em vias públicas e em locais como pátios aí de igrejas e de estabelecimentos comerciais. Ajuda, Ana, estabelecimentos, né, que teriam aí câmeras de monitoramento, ajudou muito para identificar aí o autor, viu? Identificou aí um homem com uma vasta, né, folha aí de antecedentes policiais. Ele que tem 44 anos de idade, consta como autor da prática de mais de 10 furtos aqui em Três Lagoas, além de roubos e tráfico de drogas, viu? Ele foi conduzido à sede do setor de investigações gerais, confessou a prática dos furtos. Ele deve ser processado aí por todos esses crimes. E só para a gente ter uma ideia aí, cujas penas somadas podem totalizar mais de 25 anos de prisão. As bicicletas avaliadas juntas somam aí R$4.000, né? Algumas já foram restituídas aí aos legítimos proprietários, outras ele acabou vendendo aí em uma boca de fumo ali na região dos Predinhos. Portanto, a polícia continua nessa investigação para tentar recuperar aí algumas bicicletas que foram furtadas, mas o fato é que esse homem de 44 anos que estava praticando vários furtos aqui de bicicletas foi preso através do setor de investigações gerais, o SIG, aqui em Três Lagoas, né, Ana? Que bom, né, Albert? Porque infelizmente a gente sabe, né, para alguns uma bicicleta não é nada, para outras pessoas faz muita diferença e muita falta aí no dia a dia. Que bom que a polícia conseguiu prender esse autor desses furtos aí. Mas também, Albert, uma outra pessoa que estava cometendo vários furtos em repartições públicas, nos órgãos públicos aqui de Três Lagoas, também foi presa pela polícia? Conhecido nos meios policiais como Tchok, viu? É isso mesmo, ele é conhecido como Tchok. 33 anos tem esse homem, foi identificado e preso por ser responsável aí por uma série de furtos a órgãos públicos aqui em Três Lagoas, viu? Só pra gente ter uma ideia, os policiais aí da terceira delegacia realizaram aí, né, conseguiram realizar e conseguiram também identificar aí o autor e recuperar aí um desses televisores, Ana, que foram furtados. Na delegacia, acabou confessando 3 furtos, sendo um deles no Centro de Educação Infantil, que é um posto de saúde também, CIS, e Centro de Educação Infantil, né? Esses crimes aconteceram nas últimas semanas. Só para a gente começar a entender aí os furtos aí do Tio, que no dia 29 de julho, por exemplo, ele pulou um muro do posto de saúde no Jardim das Oliveiras e furtou aí um botijão de gás. No dia 1º de agosto, o Centro de Educação Infantil Professor André Martinez foi alvo aí desse criminoso. Ele fugiu levando televisores que foram repassados a pontos de tráfico de drogas na área do Novo Oeste também, tá? E aí, outro crime aconteceu no domingo, quando o Tchok pulou um muro da CI do Nova Alvorada, localizado no Jardim Maristela, furtou um televisor de 32 polegadas. E aí, após registros dessas ocorrências, os policiais começaram essas investigações, conseguiram identificar aí o Tchok, recuperaram somente um televisor que a gente está vendo aí nas imagens, né? E as investigações agora continuam para localizar os objetos
que continuam desaparecidos. Portanto, o tio que está atrás das grades, ele que tem 33 anos, autor aí de vários furtos em órgãos públicos aqui em Três Lagoas. Que audácia, hein, Ana Cristina? Exatamente, Albert Silva. Muito prejuízo ao patrimônio público, né? Esse homem estava dando, furtando aí aos órgãos públicos, o Centro de Educação Infantil aqui de Três Lagoas. Que bom que a polícia conseguiu esclarecer aí mais este furto e prender este homem. E vamos ver se vai ficar preso mesmo, né? Tem tudo isso também, porque a gente sabe, né? A gente já tem falado muito sobre isso aqui. Polícia prende, mas as brechas da nossa lei, da nossa legislação, acaba permitindo que essas pessoas saiam logo e fiquem nas ruas cometendo crimes e mais crimes e mais crimes. Obrigada, viu, Albert, pela tua participação. Já já você volta com mais informações direto das ruas da cidade. São 6 horas e 54 minutos agora, 6h54. Mas falando, gente, justamente sobre essa questão do patrimônio público, né? O Albert falou aí a respeito deste homem que foi preso, cometeu uma série de furtos em órgãos públicos aqui da cidade. E muito tem se questionado justamente isso. O porquê não se manter vigilantes, guardas, vigias, cuidando desses espaços? Praças, escolas, enfim. Um exemplo é a Pracinha de Santo Antônio, que está fechada, gente, a igrejinha até hoje, justamente por isso, por ação de vândalos. E muitas pessoas têm questionado o porquê os portões da pracinha da Igreja de Santo Antônio permanecem fechados, ficam fechados aí durante os dias, abre somente no dia das missas, né? Nós vamos saber qual é o motivo, por que que esse portão permanece fechado. Vamos acompanhar a reportagem. A Igreja de Santo Antônio, em Três Lagoas, voltou a ter celebração de missas às sextas-feiras ao meio-dia. Às terças-feiras à noite, tem o Terço dos Homens. Fora esses dias e horários, o local fica fechado, gerando descontentamento de quem pretende ter acesso ao local durante o dia. Portão fechado e com cadeado durante o dia e a noite. Essa tem sido a reclamação das pessoas que querem ter acesso à pracinha e à igrejinha de Santo Antônio. Mas diante da quantidade de praças e locais públicos, o secretário de administração alega que não é possível manter um vigilante em cada um desses pontos. Mas aqui para a pracinha da igrejinha de Santo Antônio, a prefeitura, juntamente com a diocese, analisam a possibilidade de disponibilizar um vigia para ficar aqui no local. Segundo o secretário de administração, Gilmar Taboni, o fechamento ocorre para evitar ação de vândalos no local. Então, lá é uma situação que nós estamos tratando junto com a igreja, né? Porque a igreja Santo Antônio, ela é de responsabilidade da igreja católica. Então, a gente está conversando com a diocese para ver o que nós vamos fazer, se realmente vai ficar aberto aquilo ali, mas o que fica fechado é justamente pensando na mesma coisa. Se nós deixarmos aberto, nós vamos ter invasão, vai ter gente estragando, quebrando. Então, às vezes, a igreja mesmo não deixa por causa disso. Então, nós estamos tendo esse cuidado e tratando isso junto com a Igreja Católica para ver o que nós vamos fazer. A igrejinha e a pracinha de Santo Antônio foram várias vezes alvo de vandalismo. Por esse motivo, a prefeitura decidiu colocar grade e portão. Um vigilante chegou a ser disponibilizado para ficar no local. Mas desde que a igreja foi restaurada, o portão permanece fechado. Por ser considerado um ponto histórico e turístico, muito tem se cobrado que o local fique aberto durante o dia. Exatamente, porque é uma igreja muito bonita, é um patrimônio de Três Lagoas e as pessoas querem visitar, querem conhecer. E a gente precisa realmente ter aquilo ali aberto. Então nós estamos tratando esse assunto junto com a diocese. Mas esse não é o único ponto que já foi alvo de vandalismo. Infelizmente, Três Lagoas tem registrado várias ações de depredação contra o patrimônio público. Por isso, moradores cobram a presença de vigilantes nesses locais. Ô Ana, o custo de vigia é muito alto. Assim, só para que se entenda, um posto de vigilância, se ele for 24 horas aqui no sistema que a gente trabalha na prefeitura, que é 4x2, nós precisamos de 3 vigias. Então, para ficar o tempo inteiro cuidando disso. E considerando que nós temos escolas, temos postos de saúde, temos unidades da prefeitura, a gente prefere isso, né? A gente coloca nisso. Então, se a gente for fazer isso, às vezes o custo de ter o vigia é mais alto do que fazer a reposição do equipamento.
Pois é, né, gente? Tá aí, então, a explicação da prefeitura para não se manter vigias, vigilantes aí, cuidando das praças e dos demais órgãos públicos, né? Segundo o secretário de administração, o custo para se manter funcionários em todos esses locais é muito maior do que fazer o reparo, o conserto, quando tem danos, avarias aí no patrimônio público, enfim, né? Agora, em relação à Igrejinha de Santo Antônio, a prefeitura, juntamente com a Diocese, estão estudando, analisando o que deve ser feito. Eles entendem também que realmente é preciso o portão ficar aberto ali durante o dia, até porque é um ponto turístico, né? Muitas pessoas vêm de fora, muitas pessoas querem tirar foto ali na igrejinha e o portão está fechado. Sem contar que tem bancos ali na pracinha. Muitas pessoas vão ao comércio durante o dia, às vezes querem sentar um pouquinho ali no banco, descansar, né? E o portão está fechado. Não dá, né? Eu já falei aqui, já passou da hora desses portões ficarem abertos, pelo menos durante o dia. À noite, tudo bem. Mas durante o dia, gente, uma pracinha como essa, na área central, ficar com o portão fechado, não dá, né? 6h59 agora, 6h59. Nós vamos no intervalinho, Totó. Daqui a pouquinho a gente volta, então, para falar da reforma da rodoviária. Outro ponto complicado em Três Lagoas, hein? Porque o nosso terminal rodoviário está horrível, não foi reformado ainda e daqui a pouquinho a gente vai trazer uma reportagem sobre este assunto. É rapidinho, a gente já volta. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Sicoobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. E Estoque Materiais para Construção, na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. O Sicoobi Metalcred acaba de completar 22 anos de estrada. Foram muitos anos de intercooperação, prosperidade e inclusão financeira em Três Lagoas e Brasil afora. Agradecemos a cada um que fez parte da nossa história e convidamos todos a viverem o cooperativismo financeiro de um jeito diferente com a gente. Afinal, somos mais que uma escolha financeira. Somos Sicoobi Metalcred. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. RCN Notícias. Agora 7 horas e 1 minuto, você está acompanhando o RCN Notícias e eu quero falar para você sobre o Sicoobi Metalcred, essa cooperativa de crédito onde você é dono. Você vai conhecer a melhor opção financeira da região e tem também muitos motivos aí para você fazer parte. Um deles é que é a única cooperativa que tem 10 dias sem juros no cheque especial. Consulte as regras. Tem também as menores taxas da região. O atendimento é diferenciado. Tem muito mais. Quer saber quais são esses outros benefícios? Faça uma visita na rua Dr. Munir Tomé 764, sala 2, Sicoobi Metalcred, é a cooperativa financeira que cresce junto com você. Ana? 7h01 agora, 7h01. Muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Vamos ao vivo agora com o Albert Silva, ele tá aí? Já, então? Daqui a pouquinho o Albert Silva. Agora sim a gente fala, então, do terminal rodoviário de Três Lagoas. Gente, completam 8 meses que uma parte da rodoviária aqui de Três Lagoas foi desmanchada. Após aí infiltrações, rachaduras e até agora, gente, nada foi feito. E essa situação tem gerado muitas reclamações de quem trabalha no terminal e de quem frequenta também a rodoviária aqui de Três Lagoas. Vamos acompanhar a reportagem do Israel Espíndola sobre este assunto. Em dezembro de 2022, parte do terminal rodoviário teve que ser demolida após apresentar rachaduras nas paredes dos boxes existentes no local.
De lá para cá, nada foi feito. E o cenário para quem embarca e desembarca no terminal rodoviário de Três Lagoas é esse. Uma rodoviária suja, destruída e mal cuidada. Quem trabalha no local reclama do descaso com o cartão de visita para quem chega na cidade. Além de feio, perigoso, como relata a Silene, que trabalha na lanchonete do terminal. Tá feio demais. Ridícula, tá isso aí. O pessoal, já, todo mundo reclama, né? Porque tava sentindo falta das lojinhas que tinha, né? Aí fica essa coisa aí, ó. Criança, às vezes, já tentou cair aí, quase cai. Fica feio o negócio aí. Além de feio, perigoso. Perigoso. Aí as mães têm que ficar, né, correndo atrás das crianças, porque não... Olha como é que tá aí, ó. Buraco. Além de deixar com esse aspecto feio a nossa rodoviária, se torna-se perigoso. Apenas uma fita zebrada impede as pessoas de transitarem por aqui, com risco de cair e até se machucar. O degrau tem pouco mais de 1 metro, mas caso uma pessoa desavisada caia, pode trazer sérios riscos para a saúde. E os restos de entulho e o piso quebrado causam mal-estar para quem precisa utilizar o terminal rodoviário. A Gabriele tem um box onde vende passagens. Ela ressalta que já não é uma rodoviária bonita e agora abandonada fica ainda mais cheia e acaba impactando nas vendas. Sim, atrapalha porque hoje a gente não tem um guarda-volume para deixar as malas e aí tem cliente nosso que chega aqui na rodoviária 8 da manhã para embarcar 22 horas e tem que ficar o dia inteiro com a mala, acaba ficando preso aqui. Muito feio. Entendeu? Muito feio. Tá triste a situação. Em dezembro do ano passado, a Secretaria de Infraestrutura informou, por meio de nota, que já tinha o projeto finalizado para a reforma da rodoviária, contemplando a instalação de alambrados, acessibilidade e pintura de fachada, incluindo a construção de 4 boxes. 8 meses se passaram e nada foi feito. Agora, novamente por meio de nota, a prefeitura se posicionou da seguinte forma. Inicialmente, a previsão era apenas uma revitalização, mas com as rachaduras tiveram que demolir e com isso o projeto teve que ser alterado. Mas que agora prevê, além dos reparos estruturais, ampliação do número de guichês. O projeto está em fase de finalização e aprovação. Ainda em agosto, deve ser liberado para entrar no processo de licitação. Enquanto isso, quem precisa utilizar o terminal rodoviário tem que encarar este cenário. Ah, fica triste, né? Não tem como, praticamente não tem como passar ali, né? Fica difícil, né? Querendo ou não, para a população, né? Tem que dar um jeito de arrumar logo, melhorar. Exatamente, gente. Como que está feio o nosso terminal rodoviário aqui em Três Lagoas, hein? Vamos ver se essa reforma realmente acontece ainda esse ano, porque que situação que está aí, a gente viu na reportagem, desde que demoliram parte ali, nada foi feito, continua do mesmo jeito, parte interditado. Isso é muito feio para quem chega de outra cidade, é o cartão postal de Três Lagoas também, né? Muitas pessoas desembarcam aqui no terminal rodoviário ou às vezes só estão de passagem, para um pouco aqui no terminal rodoviário para seguir sua viagem, né? Com outros destinos. E aí imagina, desce, desembarca num local como este, aí se imagina, né? Devem pensar, nossa, se a capital da celulose é assim, imagine os outros municípios do estado, hein? E não é bem assim, a gente sabe que tem outras rodoviárias aí no estado, bem cuidadas, né, bonitinhas, mas a de Três Lagoas tá feia, hein? Tá feia, passando da hora aí desta reforma realmente acontecer, tomara que esse projeto ande agora e seja feita logo esta licitação para que essas obras sejam retomadas. Mas se vai para licitação agora em agosto, licitação 30, 60 dias, às vezes, se não apresentarem, se as empresas não apresentarem recursos. Essa obra, gente, só para o ano que vem, porque para esse ano não dá tempo não. Nós já estamos em agosto, né? Então não dá tempo de começar essa obra provavelmente esse ano não sei. Vamos ver, né? Vamos aguardar e continuar acompanhando. 7:07 agora, 7:07. A gente fala agora de um grave acidente, gente, que aconteceu ontem na MS-112, esta rodovia que liga Três Lagoas à Inocência. Desta vez, o acidente envolveu um policial militar, gente. Um militar da Polícia Militar Rodoviária, identificado como Cabo Fernandes. Ele ficou gravemente ferido na tarde de ontem, após se envolver em um acidente com a viatura que conduzia na MS-112,
entre as cidades de Inocência e Cacilândia. De acordo com informações da assessoria de imprensa da corporação, na viatura estavam dois militares que se deslocavam para prestar apoio a um acidente ocorrido na mesma rodovia. Ainda não se sabe quais as causas, mas a viatura colidiu de frente com uma carreta que seguia no sentido contrário. O cabo Fernandes, que conduzia o veículo, tentou evitar a batida, mas o impacto aconteceu justamente do lado em que ele estava. A caminhonete parou às margens da rodovia. O militar foi socorrido em estado grave, está sendo, né, na verdade, foi levado pela UTI móvel para a Santa Casa de Campo Grande. Ele foi entubado durante o socorro. O policial estava no banco do passageiro, o policial que estava ali no banco do passageiro, ele não sofreu ferimentos, mas foi encaminhado para um hospital da região para ficar em observação. Equipes da Polícia Militar Rodoviária, inclusive, estiveram no local realizando todo o trabalho de perícia no sentido de identificar as causas do acidente. A gente não teve informações a respeito do estado de saúde do motorista da carreta. A gente, então, infelizmente, mais um acidente gravíssimo, desta vez na MS-112, inclusive na semana passada. No último sábado, um grave acidente também foi registrado nesta rodovia que liga Três Lagoas à Inocência, na MS-112, e infelizmente o motorista morreu, né, na MS-112. E agora, desta vez ontem, o acidente envolveu este policial militar. Eles estavam indo prestar socorro, atendimento em um acidente que aconteceu também na rodovia, e infelizmente eles acabaram também se envolvendo em um acidente. O policial está em estado grave no hospital de Campo Grande. Que triste, né, gente? Lamentável. Tomara que ele consiga se recuperar e saia dessa. Mas aí a gente chama a atenção da população, dos nossos condutores, os motoristas, gente. Vamos ter cautela, vamos ter prudência no trânsito. Infelizmente, muitos acidentes acontecendo nas rodovias que cortam Mato Grosso do Sul. Então, você, ao pegar a estrada, cuidado, ande devagar, respeite os limites de velocidade, não faça ultrapassagens indevidas. A gente tem visto muita imprudência nas nossas rodovias, tanto aqui na cidade quanto nas nossas rodovias. A gente sabe que algumas rodovias precisam de melhorias, como é o caso da BR-262, a gente tem falado isso aqui diariamente, da necessidade de duplicação desta rodovia para se evitar esses acidentes, mas a gente sabe que também muitos acidentes acontecem por imprudência. Um ou outro motorista não respeitou a sinalização. Agora são 7h10, 7h10. Vamos ao vivo agora com o Albert Silva. O Albert está na Casa do Trabalhador e chega agora trazendo as oportunidades de emprego para esta quinta-feira. Oi, Albert, bom dia para você. Como que nós estamos aí de vagas de emprego nesta quinta-feira aqui na Casa do Trabalhador de Três Lagoas? O Albert Silva está acompanhando aí todo o trabalho, toda a movimentação na Casa do Trabalhador aqui da cidade, e vai trazer para a gente as oportunidades de emprego nesta quinta-feira. Já já, o Albert, então, Totó, daqui a pouquinho, então, o Albert Silva se posiciona aí, fica no jeito, para a gente trazer as informações direto da Casa do Trabalhador. 7h11. Falando em oportunidades, gente, visando atender a demanda do mercado de Três Lagoas, o Instituto Federal aqui de Mato Grosso do Sul, Campus de Três Lagoas, está com várias oportunidades, vários cursos, e o Israel Espíndola tem as informações para a gente sobre essas oportunidades. São dois cursos técnicos para as áreas de eletrotécnica e informática que estão sendo oferecidas pelo Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, o Campus Três Lagoas. Sobre este assunto eu vou conversar agora com o diretor de ensino, professor Márcio Amorim. Professor, são dois cursos técnicos que vêm atender à demanda, é isso mesmo? Isso, são dois cursos técnicos, né? O técnico integrado em informática e o técnico integrado em eletrotécnica. Nesse ano serão 72 vagas para o período matutino e 72 vagas para o período vespertino, sendo 36 vagas no período matutino para o técnico em informática, 36 vagas matutino para o técnico integrado em eletrotécnica, 36 vagas no período vespertino para o técnico em informática e 36 vagas no período vespertino para o técnico em eletrotécnica. Agora, professor, a data limite aí para fazer inscrições para esses cursos?
As inscrições, elas começam no dia 11/8, sexta-feira agora, e vão até o dia 8 de outubro. Então, de 11/8 até 8/10. O início desse curso é quando? Os cursos, eles terão início em fevereiro de 2024. E são direcionados para qual público? A idade dessas pessoas que podem, né, fazer a inscrição para fazer esses cursos? O público, ele é direcionado principalmente para os estudantes que concluíram ou estão concluindo o ensino fundamental 2, o nono ano. Ou seja, os jovens que têm interesse de fazer um curso técnico, essa é a oportunidade. Isso, é oportunidade porque aqui nós chamamos de técnico integrado. Então, além do ensino médio, ele tem o seu curso técnico de forma gratuita e de qualidade. Agora, professor, numa visão geral e ampla da cidade de Três Lagoas, o aluno que se candidata a fazer esse curso, praticamente ele já tem um emprego garantido diante dessa demanda do profissional, de tanto da eletrotécnica quanto da informática. Sim, são duas áreas em crescimento, né? Tanto a área de TI quanto a área de eletrotécnica, e nós já passamos por esse experimento, né? Então, os nossos alunos, a maioria, quando terminam o curso, eles já estão empregados, né? E além de ou estarem empregados, eles também vão para as universidades, né? Para o nível superior. Professor, para a gente ressaltar então o endereço aqui do Instituto Federal para que as pessoas possam fazer aí as inscrições para esses dois cursos. O endereço aqui é Rua Ângelo Melão, número 790. As inscrições, elas podem ser feitas de maneira online pelo site fms.edu.br e também usando a central de seleção, selecão.fms.edu.br, edital 062/2023. Tá certo, professor. Obrigado pelas informações. Bom, vale lembrar que o mercado cada dia mais precisa dessa mão de obra qualificada. Então, está aí a oportunidade para esses jovens ingressarem no mercado de trabalho com dois cursos que estão sendo oferecidos aqui no Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, o Campus Três Lagoas. Volto aos estúdios. Muito obrigada, Isael. Olha aí quantas oportunidades, hein, gente? Falando em oportunidades, agora sim vamos ao vivo com o Albert Silva, 7h15. Albert está na Casa do Trabalhador. Como que estamos aí de vagas de emprego para esta quinta-feira, Albert? É com você. Oi, Ana, bom dia para você, bom dia para toda a nossa audiência. Nós estamos aqui na Casa do Trabalhador, aqui em Três Lagoas. Só para a gente ter uma ideia, hoje são 134 oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho. E é o seguinte, ó, a gente vai fazer todo o processo agora para você que quer, né, vir aqui à Casa do Trabalhador. Você vai chegar aqui na Casa do Trabalhador, vai aguardar aqui, né, o pessoal que está aguardando. Mas o primeiro passo é fazer o seguinte, ó, é chegar aqui na Casa do Trabalhador e ir até aquela mesa ali, ó. Né? E até aquela mesa ali, ali você vai ser orientado. Chegou ali na mesa ali, a menina vai passar para você aqui uma senha, onde você vai aguardar aqui nessas cadeiras aqui ou nessas outras cadeiras onde o pessoal aqui nesse momento estão aguardando, esperando. E aí, com essa senha, você vai ser chamado na tela. Temos ali um televisor ali, ó, com a senha. O próximo a ser chamado é o de número 006, na mesa de número 2, aqui na Casa do Trabalhador, chamando. Vamos fazer todo aqui o processo para você ser atendido aqui na Casa do Trabalhador. Vai entrar aqui nesta, né, nessa sala aqui, onde o pessoal aqui vai estar te atendendo, vão estar tirando aqui todas as dúvidas, as suas, né, aqui nessas baias, e onde vão ser encaminhados aí para o mercado de trabalho. Só para a gente ter uma ideia, né? Hoje são 134 vagas para você que está fora do mercado de trabalho, como ajudante de cozinha, ajudante de eletricista, ajudante de obras PCD, atendente de balconista, auxiliar administrativo, tem costureira geral, tem mecânico montador, mestre na construção civil, motorista de caminhão guincho pesado MUNC. Olha, são muitas oportunidades. Motorista de ônibus rodoviário são 6, motorista de ônibus urbano são 9 oportunidades. Se você gostou de alguma dessas vagas, se encaixa em uma dessas qualificações aí, ó, entre em contato com a Casa do Trabalhador. Fica aqui na Rua Murilo Tomé, número 86. Não fecha para o horário de almoço, aberto das 7 até as 5 horas da tarde. É só dar uma passadinha aqui, porque hoje são mais de 130 oportunidades que a Casa do Trabalhador oferece para você que está à procura do tão sonhado emprego. Ana?
Tá certo. Obrigada, viu, Albert, pela tua participação. Olha, gente, quantas oportunidades de emprego, hein? Que bom a gente poder anunciar aqui mais de 100 vagas, gente, na Casa do Trabalhador, hein? São muitas vagas disponíveis. Então, está desempregado, está à procura de emprego? Dá uma passadinha lá na Casa do Trabalhador. 7h17 agora, 7 horas e 17 minutos. A gente muda de assunto, mas falando ainda em oportunidade, gente, o programa Voucher Transportador do SESC Senat abriu inscrições com 100 vagas para motoristas profissionais aqui de Três Lagoas. O Albert Silva esteve por lá e traz as informações para a gente sobre este assunto. E Três Lagoas tem 100 vagas para o programa Voucher Transportador aqui no SESC Senat. Sobre esse assunto eu vou conversar aqui com o Thales, que é coordenador aqui do SESC Senat, e vai dar mais informações sobre esse programa que vai beneficiar aí vários motoristas que querem mudar de categoria, né? É um projeto muito importante para todo o estado do Mato Grosso do Sul. É uma parceria SESC Senat, Governo do Estado e Detran MS, tá? São destinadas, esse projeto, 1.000 vagas para todo o estado do Mato Grosso do Sul, para novos profissionais aí do segmento de transporte serem inseridos aí no mercado de trabalho. Só que em Três Lagoas nós teremos 100 vagas e 20 vagas aqui na região de Chapadão do Sul, que é a nossa unidade aqui de Três Lagoas, que fará assistência e a formação lá em Chapadão também. Quem pode participar? Bom, profissionais, pessoas de 21 anos de idade que não tenha cometido nenhum tipo de infração, que inclusive tem que ter, né, categoria, a CNH. Então, categoria A, B, C pode ser trocada para D ou E, ou para quem tem categoria D pode trocar também para categoria E. Então, o projeto prevê a troca de categoria com a escola de motorista profissional. Como que vai ser esse curso? Bom, as inscrições estão abertas aí, abriram ontem, né, dia 7 de agosto, até o dia 22 de agosto. Todo o processo de inscrição é feito pela internet, então tem todo um edital explicativo lá, com todas as orientações e normativas. Baixem o edital, estudem, tirem as dúvidas, inclusive tem um 0800 lá para poder dar todo o suporte, e-mail disponível também. O processo seletivo é feito pela internet, no site sescsenat.org.br. Dia 28 de agosto sai a lista dos convocados. E no dia 1º de setembro começa todo o processo da troca de categoria, que aí é o trâmite comum da troca de categoria. Então, contempla aí todos os exames, né, médicos, psicológicos, toxicológicos também, as aulas práticas, todas as taxas do DETRAN são isentas. Faz toda a aula, tem um exame da troca de categoria. Após a troca de categoria, vem para o SESC Senat para poder realizar a formação profissional do motorista. Quanto tempo ele já deve estar trocando de categoria aí? Bom, a previsão do projeto é até dezembro que nós possamos concluir essa formação de 100 novos profissionais aqui em Três Lagoas. Então, o mercado de trabalho é uma grande oportunidade para que você possa realizar esse sonho de entrar no mundo do transporte e ser um motorista profissional. Então, aproveitem a oportunidade, não perca o tempo e faça a sua inscrição. Inscrição até quando? Até o dia 22 de agosto pelo sescsenat.org.br. Baixe o edital, estudem o edital, não perca o tempo, faça a sua inscrição. Todo o processo é via o site. Obrigado, Thales. Nós que agradecemos e aproveite. Tá aí, são 100 oportunidades, basta só você fazer a sua inscrição pelo site. Eu volto com vocês aí no estúdio. Agora são 7 horas e 21 minutos, 7h21, nós vamos um intervalinho e a gente já volta para falar do Hospital Auxiliador, gente, porque ontem teve inauguração de mais uma ala. Daqui a pouquinho a gente vai trazer informações a respeito desta inauguração e também da inauguração de mais um supermercado em Três Lagoas, hein? Olha, Três Lagoas ganhando mais um estabelecimento comercial. Daqui a pouquinho a gente vai falar deste e de outros assuntos. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Sicoob Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. E Estoque Materiais para Construção, na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias.
O Sicoob Metalcred acaba de completar 22 anos de estrada. Foram muitos anos de intercooperação, prosperidade e inclusão financeira em Três Lagoas e Brasil afora. Agradecemos a cada um que fez parte da nossa história e convidamos todos a viverem o cooperativismo financeiro de um jeito diferente com a gente. Afinal, somos mais que uma escolha financeira. Somos Sicoob Metalcred. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Notícias. Agora são 7 horas e 23 minutos, 7h23. Muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Eu quero agradecer os nossos internautas que estão interagindo com a gente através do Facebook do JP News, Facebook da Cultura e da TVC, a Rosana Magalhães na audiência, a Dina Souza, o Evaldo Santos, o José Batista, a professora Gedalva Tenório, a Lúcia Rosa, a Margarete Lopes, a Selma Carneira, ela diz, bom dia, que saudades da chuva, seu barulho cheio e todos os efeitos maravilhosos. Verdade, hein, Selma? Quem não está com saudade da chuva, hein, minha querida? O Antônio Ramos, o Toninho também na audiência, lá no Parque São Carlos. Obrigada, Toninho, pelo carinho. O Cícero Flamenguista também na audiência. O Tenente Cândido, obrigada, viu, Tenente, pela audiência. Um abraço aí para todos os militares do 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros aqui de Três Lagoas. Sayuri Baez também na sintonia, obrigado. A Lívia Oliver, a Juliana Arcanjo também. Ela diz, bom dia, Ana Cristina. E o banheiro da Lagoa Maior que está fechado e não podemos usar a quadra também. Olha, Juliana, inclusive, essa questão do banheiro foi até tema de debate na Câmara Municipal nesta semana, na sessão de terça-feira. Segundo explicação ali dos vereadores, o banheiro tem ficado fechado por conta de andarilhos que utilizam ali o banheiro, né? E eles estão danificando tudo ali, sujando todo aquele espaço, então por isso que o banheiro da Lagoa Maior está fechado. Agora, não faz sentido realmente ter um banheiro para ficar fechado, né? Ou tem que ter alguém ali para disponibilizar a chave, ou então tira o banheiro da lagoa, né? Porque para que banheiro se o banheiro não funciona? A gente vai procurar saber melhor sobre essa questão, que providências serão tomadas, se a prefeitura vai manter alguém ali para disponibilizar a chave, pelo menos, né? Enfim, é uma situação complicada ali na lagoa. É uma das reclamações que a gente tem recebido muito essa questão. Falta de banheiro na lagoa e água também, né? Muitas pessoas falam que ele deveria ter bebedouros para as pessoas que fazem a sua caminhada, né? Às vezes dá sede, ali não tem uma água, enfim. A gente vai procurar saber sobre essa questão, viu, minha querida? Obrigada pela tua participação. A Isabel Veríssimo diz, bom dia, Ana Cristina, você falou tudo, né? No centro está tudo bonito, mas nas rebarbas, só Deus na causa. Obrigada, gente, pela participação de todos vocês. Quero mandar um abraço também para a Dina Souza, a Thelma Brum também, né, Thelma? Muito obrigada pela tua participação. A Noemi Medeiros sempre na audiência. O Edinho, lá no bairro Vila Piloto, né? Quem mais mandou recadinho para a gente aqui? O Claudemir Simão também, né, Claudemir? Obrigada, gente, a todos vocês. Fiquem à vontade, pode interagir com a gente. Você tem aí o Facebook do JP News, o Facebook da Cultura e da TVC. Tem o nosso WhatsApp também, que é o 3509-7500, 3509-7500, por onde, inclusive, gente, você pode participar da promoção do Grupo RCN para o Dia dos Pais, Antônio Luiz, porque são muitos os prêmios que o Grupo RCN e os seus parceiros vão dar para os pais, vão presentear os pais. Isso mesmo, Ana Cristina, tem muito, mas muito presente mesmo, tem jantar na Pizzaria Felite, tem jantar no Três Bistrô,
tem cestas de café da manhã da Verde Flora, tem kits de carne premium do Empório 67. Falei certo, premium? Olha! Viu? Bonito. É... A carne fica até mais gostosa. Fica, né? Só de pensar assim, você fala, ô, oh, meu Deus do céu, hein? Tá gastando o vocabulário, hein, Tató? Tem cortes de barba e cabelo também, tem colchão de presente da Cama em Box, tem pares de passaporte, são 10, para curtir aí o Aqualinda Termas Resort, ou seja, tem prêmios de montão aí pro seu papai, e tudo que você tem que fazer é mandar aí a palavra pai pro 3509-7500. Facinho, né? Para participar, né? Gente. Não tem desculpa de falar, não tenho presente pro pai. Ó, quem tem sabe, né? Olha aí. Quantos presentes, hein? Verdade. Eu queria um punhado desses aí, viu, Totó? Eu ganhando um só, eu já tava feliz. Ah, eu queria vida, ganhar uns aí, hein? Olha, parte de convites pro Aqualinda, né? Jantares aqui. Cesta de café da manhã para dar pro papai. Olha, verdade, que maravilha. Você quer concorrer a esses prêmios, gente? Bora participar? Facinho, manda a palavra pai para o 3509-7500. Automaticamente você já está concorrendo a todos esses prêmios. 7h28 agora, 7h28. A gente fala agora a respeito do Hospital Auxiliadora, porque o Hospital Auxiliadora de Três Lagoas inaugurou uma nova unidade retaguarda para pacientes SUS, que agora terão mais um espaço aconchegante e com conforto. A inauguração aconteceu na manhã desta quarta-feira e contou com a presença dos diretores, médicos e enfermeiros, entre outros funcionários do hospital, bem como a secretária municipal de saúde, vereadora, entre outras lideranças. A nova unidade é composta por 20 leitos e foi totalmente reestruturada. O espaço era utilizado como residência das irmãs, filhas de Maria Auxiliadora, que viram a necessidade de ampliação do hospital e disponibilizaram um local para oferecer o melhor atendimento aos pacientes. A irmã Dilma Canavarro de Abreu falou da iniciativa. Porque a nossa missão é servir com amor e servir a população na saúde. Então esse espaço aqui, ele é um espaço sagrado, porque ele foi um dia residência das irmãs. Como as irmãs mudaram daqui, ficou esse espaço para duas irmãs só. Então, quando veio a Covid, nós cedemos esse espaço na correria, tiramos tudo para poder ceder para a população, porque era um momento emergencial. Hoje, é uma alegria muito grande estar liberando novamente esse espaço, depois da Covid, para realmente fazer um ambiente para o SUS. Hoje é a unidade Antônio Cassiraghi, Clínica Retaguarda, né? E vai ajudar muito nesse espaço, que tem um ambiente lindo. Aqui na unidade da retaguarda do Hospital Auxiliadora, os pacientes poderão ficar internados pelo prazo de até 10 dias. A retaguarda hospitalar tem 460 metros quadrados. É composta por um time de profissionais com especialidades diversas e também equipe multidisciplinar para dar todo o suporte necessário ao paciente. Em 2022, foram registradas 1.158 internações na unidade e no primeiro semestre deste ano, 610 internações. O diretor administrativo do Hospital Auxiliadora, Marco Antônio Caldeira, falou da inauguração deste novo espaço. Hoje os pacientes da retaguarda e da clínica médica, que hoje estão lá na frente da Laura, que é uma outra unidade de convênio, estão sendo contemplados com uma unidade toda nova, que é essa que a gente está trazendo. Então, para a gente que faz a gestão hoje, séria, dentro do Hospital Auxiliadora, que vem buscando resultados de cada vez mais enfrentar a crise, enfrentar desafios de novos serviços, vem trazendo também os desafios de melhorar a estrutura e beneficiando aqui a nossa população como unidade hoje nova, bonita, adequada para toda a população. Então a gente se sente muito feliz, que sabe que o trabalho que o Hospital Auxiliadora faz hoje é sim em prol da sociedade e do desenvolvimento da região. A reforma desta nova unidade, conforme o diretor, foi realizada com recursos próprios do hospital por meio de parcerias. Com a ajuda do governo, que o governo sempre ajuda o hospital, a gente busca emenda para diminuir as despesas do hospital e aí consegue fazer essas melhorias que a gente está fazendo aqui hoje. Então, agradecer ao governo do estado, agradecer a nossa secretária de saúde, agradecer ao nosso prefeito, agradecer ao nosso deputado Geraldo Rezende, todas aquelas pessoas que de uma certa forma ajudam o hospital a ser o que ele é hoje e essa qualidade que ele está trazendo para a sociedade.
É, tá aí, né, gente? A nova ala do Hospital Auxiliadora inaugurada. E por falar em inauguração, 7 horas e 32 minutos agora, 7h32, nós vamos mostrar agora a inauguração da nova rede de supermercados Nova Estrela aqui de Três Lagoas, do novo supermercado que está sendo inaugurado neste momento, viu, gente? Pois é, Três Lagoas ganhando mais um supermercado. Que bom, né? Ontem nós conversamos ao vivo aqui com o Joaquim Barbosa, ele que é o diretor-presidente da rede de supermercados Nova Estrela. E a gente vai mostrar agora ao vivo, né, essa inauguração. O Albert Silva já está lá com o nosso cinegrafista Max Silva. Albert, já dá para a gente entrar aí, para a gente mostrar essa inauguração que está acontecendo neste momento, viu, gente? Mais uma loja, mais uma unidade da rede. Vamos mostrar aí, Totó? Vamos? Acho que já dá para a gente acompanhar o Joaquim, que é o diretor-presidente da rede Supermercados Nova Estrela, falando, né, da inauguração, fazendo o seu discurso aí nesta manhã. É, tem áudio aí para a gente, Totó? Vamos lá, então. Tá aí, Ana, o Joaquim, né, que é o proprietário aqui do Nova Estrela, da Rede Supermercados Nova Estrela, nesse momento fazendo a inauguração aqui dessa loja aqui da Rede Nova Estrela, acontecendo, né, a quarta loja da Rede Nova Estrela aqui em Três Lagoas, a rede que tem 5 lojas, 4 aqui em Três Lagoas, uma em Andradina, a quarta está aqui localizada na Rua Duque de Caxias, com a Rua Oreste Prata Tibere no centro, e a gente está aqui, né, trazendo aí essa inauguração. Vamos tentar conversar aqui com o Joaquim, né? Vamos tentar aqui conversar com o Joaquim aqui ao vivo, né? Deixa eu tentar aqui, ele que está aqui cumprimentando. Joaquim, a gente está ao vivo aqui no RCN Notícias, né? Conversar com a gente, mais uma loja, né, Joaquim? É como se fosse um filho, né? É, realmente, nós ficamos durante 60 dias preparando essa loja, que ficou maravilhosa, e tempo recorde, né? Conseguimos essa proeza de inaugurar hoje, né? Não marcamos a data, certamente algumas coisas ficou por fazer, mas já tá acontecendo. E nós vamos atender a clientela hoje. Peço paciência para os clientes que vão ver essa loja, porque as promoções são muito grandes, muitas promoções, então vai aglomerar, mas eu peço só a paciência na hora das pessoas entrar e para sair da loja, porque realmente hoje vai ser um grande dia. A loja ficou muito bonita, né? E quem ganha é o Três Lagoense, né, Joaquim? Exatamente, né? Um presente da Rede Supermercado Nova Estrela de 55 anos que nós estamos aqui em Três Lagoas. Então, é uma loja de 1.200 metros quadrados, né, com rotisseria, padaria, lanchonete, o açougue, o melhor açougue da cidade, uma loja bem aconchegante, os corredores bem amplos e o estacionamento amplo também, né? Certamente vai encher, mas é o que nós temos. E eu quero agradecer todos os nossos colaboradores que nesses 60 dias se empenharam muito para que isso acontecesse, e os nossos fornecedores, né? Que sem eles nada disso teria acontecido. E essa loja aqui também continua com aquelas loucuras que você faz da quarta, na quinta, na sexta da moeda, junto com as outras lojas também, né? É tudo igual, né? As promoções são das 5 lojas, né? Aqui e Andradina também. Obrigado, Joaquim. Obrigado, um grande abraço a todos. Daí, Ana, olha, muita felicidade, muita gente aqui acompanhando essa inauguração aqui da quarta loja do Supermercado Nova Estrela. Max, vamos mostrar aqui para o pessoal um pouquinho como é que está a loja aqui? Olha só que loja bonita, uma loja muito bonita, inclusive, né, um café da manhã sendo preparado, né, para o cliente que vem aqui até essa loja conhecer. Então, chegando ali, bem ali na entrada, já tem ali um café da manhã com salgado, com Danone, com suco, com chá, com café. Gente, uma loja muito bonita. Tem aqueles caixas de autoatendimento também, que é rápido, viu? 20 volumes ali, ó, você passa ali rapidinho, né? Não precisa passar nesses outros caixas aqui de costume, aquele de autoatendimento, rapidão, passa com o cartão.
fora as promoções, a parte de rotisseria, a parte, né, de pães, a parte de açougue, de bebidas, uma loja muito bonita mesmo, sendo inaugurada hoje aqui em Três Lagoas, né, essa loja aqui que fica na rua Duque de Caxias com a Oreste Prata Tibere, no centro da cidade, a quarta loja da Rede Nova Estrela. Portanto, eu convido você que está assistindo aqui o nosso RCN Notícias, né, dá um pulinho aqui para conhecer essa loja, porque está muito bonita. Ana Cristina. Que maravilha, hein, Albert? Mais uma loja em funcionamento. E a gente já mostrou aí, né, Albert? A gente viu aqui que já tem muita gente aí, já tem fila, inclusive, Albert, as pessoas querendo aproveitar aí as promoções. Afinal de contas, é uma loja nova e a gente sabe que em toda inauguração tem promoção. E a movimentação aí, ela é bastante intensa, né? Várias pessoas já estavam na fila, com carrinho. Já está aberto, Albert? Já está funcionando? As pessoas já conseguem comprar aí já no Nova Estrela? Ainda não, Ana, ainda não. A loja ainda continua fechada, mas vou mostrar para você que está acompanhando o nosso RCN Notícias como é que tá a fila aqui. Deixa eu abrir aqui para o Max aqui. Gente, jornalismo ao vivo é isso mesmo, ó. Olha só a fila, né, que tá aqui para o pessoal entrar aqui dentro do supermercado. Muita gente, viu? Muita gente. Por enquanto a loja ainda não abriu, vai abrir por volta das 8 horas, né? 8 horas. Previsto 8 horas. Agora aqui dentro da loja aqui é só o pessoal mesmo, os funcionários, os convidados, né? Os vendedores, né? Os amigos aqui do Joaquim, familiares. E daqui a pouquinho, sim, aí a loja vai ser aberta e aí o pessoal vai poder se desfrutar aí dessa nova loja que tá muito bonita. E o pessoal tá esperando, viu? O pessoal tá esperando aqui. Deixa eu conversar com essa senhora. Tá esperando abrir a loja aí, né? Estou. Aproveitar as promoções? Sim, as promoções, principalmente. Quarta, quinta e sexta, né? O pessoal, né, aproveita muito, né? Porque tem muita coisa barata, né? Tem, sim. Mas, ainda mais o ovo, cenoura, um monte de coisa barata. Já tá preparando já, lembrando o ovo. Já sei tudinho. Tá com o carrinho aqui, ó. O pessoal aqui tá todo mundo esperando, Ana. Então, é de muita expectativa. E quem ganha é o Traslagoense, né? Com mais uma loja da Rede Nova Estrela, quem ganha é o Traslagoense. Portanto, essa loja está aqui de portas abertas, como eu te falei, na rua Duque de Caxias, com a rua Oreste Prata Tibere, no centro da cidade, a quarta loja da Rede Nova Estrela. Ana Cristina. Que maravilha, né? Sucesso aos empresários, aos proprietários da rede de supermercados Nova Estrela. É isso, né? Três Lagoas merece cada vez mais ter mais estabelecimentos comerciais, mais supermercados. Afinal de contas, quem ganha realmente é a população, são os clientes, porque isso significa concorrência. A concorrência, ela é salutar, ela é muito boa, isso estimula, né, os proprietários a fazerem promoções, e aqueles que oferecem mais promoções, é claro que acaba atraindo mais clientes, né? Então, hoje entrando em funcionamento, mais uma loja da rede de supermercados Nova Estrela. Desta vez, o supermercado está localizado na rua Duque de Caxias, esquina com a Oreste Prata Tibere, no centro da cidade, onde funcionava o ABV, foi totalmente reformado, né? Está bonito, amplo, arejado, um ambiente muito bacana para quem pretende fazer as suas compras. E olha como tem gente que adora uma promoção, hein, Totó? Gente que não pode ver uma fila aqui, né? Quer entrar na fila, não é não? Imagino. O Joaquim já havia anunciado aqui durante a entrevista dele que realmente hoje teria ofertas especiais para essa loja que está sendo inaugurada agora, né? E o pessoal ouviu, atendeu o chamado e sabe que tem realmente boas promoções. Todo mundo quer aproveitar, né? Com certeza. Maravilha, gente. É isso, né? Mais uma rede, mais um supermercado da rede Nova Estrela entrando em funcionamento nesta quinta-feira. 7h41 agora, 7 horas e 41 minutos. Vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Sicoob Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. E Estoque Materiais para Construção, na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias.
Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501 ou WhatsApp 21 05 3500. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Sol, a fonte de energia mais abundante do planeta. Energia solar fotovoltaica, a fonte de energia limpa e renovável que mais cresce no mundo. Três Lagoas Solar, empresa referência em instalações de placas solares com tecnologia, conhecimento e inovação. Três Lagoas Solar, Rua Luiz Correia da Silveira, 934. WhatsApp 998955576. www.treslagoasolar.com.br. Notícias. 7 horas e 43 minutos agora, 7h43. Gente, nós falamos aqui ontem, né, que a Prefeitura de Três Lagoas encaminhou para a Câmara um projeto de lei que pode deixar a fiscalização de terrenos sujos mais rigorosa. E nós conversamos com o empresário Antônio Alves de Souza, o Toninho da Daterra Empreendimentos, para fazer uma análise, né? Já que os empresários imobiliários, donos de imobiliárias, têm vários terrenos, vários lotes. Como que ele analisa esse projeto? Vamos acompanhar. Eu tenho loteamentos, eu também sou obrigado a fazer as limpezas nos loteamentos. E tem pessoas abusando, sim. Tá? Porque ele vai lá, faz uma limpeza, eu acho que aquela limpeza, ele acha que aquela limpeza já finalizou. Não, você tem que estar constantemente ali verificando o seu imóvel. Ele acha que limpou uma vez, cumpriu a obrigação. Não é, você tem um terreno, você tem que limpar. Tem que respeitar o vizinho, o confrontante dali. Ali vai muito animais, né? Tem bichos peçonhentos, né? Escorpião. Quer dizer, se tá a prefeitura, né? O órgão público não está conseguindo, né? Colocar a meta deles e fazer com que o proprietário faça sua limpeza periodicamente, eu sou a favor da taxação. Taxação. Eu vou falar, do lado da minha casa tem 3 terrenos baldio. Tem um que não faz limpeza de jeito nenhum. Quer dizer, 2 fazem, o terceiro não. E são pessoas conhecidas em Três Lagoas, né, esclarecidas sobre isso, e não faz essa limpeza. Então, tem que, eu acho, se essa medida ela vem para apertar e forçar a pessoa a fazer a limpeza, eu apoio, nesse caso eu apoio. Tem, na minha casa é na rua, no fundo do Cacemes, do Hospital Cacemes, ali, Paranaíba, na rua Paranaíba. Ali tem um problema sério, meu confrontante. Então, eu estou vendo na cidade inteira, loteamento, igual o loteamento nosso, nós somos obrigados, são mais de 200 lotes que tem que ser roçado. Então, eu estou vendo assim que, às vezes, isso daí, a prefeitura, o órgão público, fez a primeira tentativa e não deu certo, fez a terceira e não deu certo, e está indo agora para o desespero. Então, são as consequências. Isso daí é o prefeito, que é uma cidade limpa,
e ele está dando um exemplo na limpeza das ruas, né? Você vê, as ruas, guiçajete de calçada está sendo limpa, né? A coleta de lixo, né? Ela tem os seus procedimentos, lixo reciclável, né? O lixo de folhas de árvore também são recolhidas. Se está fazendo essa parte, ele tem o direito de cobrar daquele proprietário que não está cumprindo com a obrigação e com a lei. Pois é, exatamente, né, gente? Para aqueles que mantêm os seus terrenos limpos, não haverá problema nenhum. Não vai ter multa, penalidade nenhuma. Limpou seu terreno, está tudo ok? Beleza, não vai ter penalidade. Agora, para aqueles que deixam os terrenos sujos, tomado por mato, cheio de lixo, não cuida, não zela do seu imóvel, aí sim, para essas pessoas, o projeto prevê uma fiscalização mais rigorosa, né? Uma multa mais pesada, inclusive em caso de reincidência. Então é importante que os proprietários mantenham os seus terrenos limpos, colabore com a limpeza da cidade. Não dá, né, gente? A gente anda aí pelos bairros da cidade, a gente vê cada terreno enorme, tudo sujo, tomado por mato. Isso é muito feio. Isso deixa a cidade feia. Sem contar os problemas que esses terrenos baldios sujos ocasionam, né? Animais peçonhentos saem desses terrenos, pode servir de esconderijo para bandido. É um transtorno danado. Então tem que manter realmente os terrenos limpos. E foi pensando justamente nisso, para que os proprietários mantenham os seus terrenos limpos, é que a prefeitura fez uma alteração na lei atual e enviou esse projeto para a Câmara. A Câmara está analisando. Na próxima semana, representantes da prefeitura devem comparecer ao Legislativo para explicar melhor, detalhar melhor as principais alterações na legislação atual em relação à fiscalização dos terrenos baldios. Aí vamos aguardar para ver se esse projeto será aprovado ou não pelos vereadores. 7h48 agora, 7h48. Antônio Luiz, nós falamos da promoção do Grupo RCN, né, para o Dia dos Pais, uma promoção aí que está dando muitos presentes. Isso. Inclusive, Antônio Luiz, amanhã, sexta-feira, a gente tem muitos presentes para sortear aqui no RCN isso Notícias. Isso mesmo, Ana, isso mesmo. Amanhã, ó, por isso que tem que fazer o quanto antes aí, a sua participação pelo 3509-7500. Amanhã, aqui no RCN Notícias, a gente vai estar sorteando um jantar na Pizzaria Felite, mais um kit de carnes premium do Empório 67, um corte de barba e cabelo da Leste Barbearia e um par de ingressos para o Aqualinda. Isso tudo para um pai. Olha! Esse combo todinho é para um pai. E aqui para o RCN Notícias isso, amanhã. E aqui no RCN Notícias amanhã. Olha que então, combo, hein? Vamos repetir aí, Totó? Meu, é prêmio pra caramba aí. É um jantar da Pizzaria Felite, mais um kit de carnes premium do Empório 67, um corte de barba e cabelo da Leste Barbearia e um par de ingressos pro Aqualinda. Olha, que maravilha. Esse combo todinho pro pai. Combo perfeito. Você come, você se diverte, você fica bonitão. Olha. Perfeito. Oh, perfeito. Combo perfeito. Não. É o combo perfeito, gente. E esses prêmios, né, também vão estar em todos os programas, viu? Olha. RCN, tá, que maravilha, então, gente. Então, aqui no TVC Agora, na Band também, nos programas, no Show da Manhã, no Toca Todas. Também no Alô Cultura, aqui na Cultura FM, ou seja... Todos os programas têm brindes, viu, gente? Isso. Tem presentes pro papai, tá? É facinho para você participar, gente. Basta você escrever a palavra pai e mandar para o 3509-7500, 3509-7500, é o WhatsApp da Cultura e da TVC para você participar dessas promoções. Olha... quantos presentes, gente? Amanhã, então, no RCN Notícias, tem todos esses presentes que o Totó acabou de mencionar agora. Você quer concorrer? Quer presentear seu pai? Com pizza, um par de ingressos pro Aqualinda? Quer conhecer o Aqualinda em Andradina? Olha aí a oportunidade. Quer dar de presente pro seu pai um corte aí de cabelo, barba, né, Totó? Ficar bonitão, completo. Lindão. Bora participar, então? Facinho, gente. Escreve pai, manda para o 3509-7500. 751, intervalo. A gente já volta com mais notícias.
Apoio Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. Sicoob Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. E Estoque Materiais para Construção. Na Capitão Olinto Mancini, 3565. RCN Notícias. O Sicoob Metalcred acaba de completar 22 anos de estrada. Foram muitos anos de intercooperação, prosperidade e inclusão financeira em Três Lagoas e Brasil afora. Agradecemos a cada um que fez parte da nossa história e convidamos todos a viverem o cooperativismo financeiro de um jeito diferente com a gente. Afinal, somos mais que uma escolha financeira. Somos Sicoob Metalcred. Três Lagoas Solar. Reduza sua conta de energia em até 90%. Linha completa de instalação solar residencial à pronta entrega. Parcela em até 84 vezes com carências de até 90 dias. Três Lagoas Solar. Gerando energia e economia para você. Solicite seu orçamento. Acesse treslagoassolar.com.br ou pelo WhatsApp 998955576. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501 ou WhatsApp 21 05 3500. RCN Notícias. Sete horas e cinquenta e quatro minutos. A gente fala agora de golpe, viu, gente? Atenção, porque tem mais um golpe na praça. A prefeitura alerta que o golpe via WhatsApp com envio de boleto da Vigilância Sanitária não é do município, viu, gente? Isso é golpe, tá? A Secretaria Municipal de Saúde, por meio da Vigilância Sanitária, informa que golpistas estão enviando mensagens via WhatsApp com boleto em anexo, informando que seriam taxas referentes à licença sanitária. A Vigilância informa que estas comunicações são falsas, se tratando de golpes, e que toda a comunicação realizada pelos órgãos da Prefeitura é através de canais oficiais. O departamento não entra em contato via WhatsApp com os munícipes. Qualquer dúvida ou esclarecimento referente ao assunto, você pode procurar a Vigilância Sanitária na rua Eloy Chaves, 1793, ou pelo telefone 3929-1861. 3929-1861. Então é golpe, viu, gente? A prefeitura alerta para esse golpe via WhatsApp com envio de boletos aí em nome da Vigilância Sanitária. Esses golpistas estão demais, né, gente? Cada dia um golpe diferente na praça, hein? Todo cuidado é pouco, viu, gente? Tem que ficar muito atento, prestar muita atenção para você não cair nesses golpes e ficar no prejuízo. 7h55, neste sábado acontece o Festival de Nado Livre e as inscrições que terminariam hoje, gente, foram prorrogadas. O Israel Espíndola tem as informações. Pois é, Ana, no próximo sábado acontece aqui em Três Lagoas o Festival de Natação e as inscrições foram prorrogadas. Isso porque terminava hoje, nesta quinta-feira, mas agora, até momentos antes, no sábado, podem ser feitas. Sobre este assunto, eu vou conversar agora com o secretário Realino.
Por que que prorrogou aí essas inscrições? É, nós prorrogamos, tendo em vista, né, o número de pessoas que estão ligando, né, querendo participar, e às vezes até implora, né, para que a gente possa reaver essa questão das inscrições. Aí a gente optou em fazer até no horário que vai iniciar no dia 12, né, no sábado, até às 7 da manhã, a gente estará atendendo ali, né, com o pessoal para poder fazer as inscrições. Então, nós vamos iniciar essa competição, vamos fazer a premiação do primeiro ao quarto lugar, e com certeza eu acho que vai dar um número bom de pessoas, porque tem até outros alunos aí que são matriculados em academias aí que tem piscina, estão querendo também participar, e é uma forma da gente poder também estar agregando e mostrando ali o projeto que a gente tem também de hidroginástica e natação. Secretário, é uma competição, mas mais para o lado para mostrar a natação do que realmente competir e buscar tempo e índice. É mostrar que Três Lagoas também tem esse projeto para natação, como o senhor mesmo disse. É um projeto que a gente vem trabalhando há muito tempo, né? A gente tem essa dificuldade em relação com a piscina pública no município, mas fizemos essa parceria. Enquanto não sai a construção da nossa piscina aqui, que o prefeito está viabilizando, nós vamos mostrar, né, o potencial que nós temos. A piscina está muito bem cuidada, tratada, dentro dos padrões. A gente tem guarda-vida, concurso do bombeiro, tudo. Para ir os professores nossos, para poder estar mostrando, né, essa questão do projeto. E eu não tenho dúvida que tanto para os servidores públicos como as inscrições que nós abrimos, né, para toda a população, já tem um número grande de pessoas, inclusive já está funcionando, né, a hidroginástica e a natação, até porque tem alguns que na questão de hidroginástica, que é para atender uma solicitação médica, né? Então, isso é muito importante, porque a natação ela é um esporte que todos podem praticar, né? Desde a infância até a melhor idade, eles estão aptos a participar. Quem tem interesse de participar dessas escolinhas, tanto para natação quanto também da hidroginástica, procura em qual lugar aqui da Sejuvel para fazer essa inscrição? É, aqui na secretaria mesmo, né, aqui onde funciona a secretaria da Sejuvel, no ginásio Cacilda, na Avenida Clodoaldo Garcia, no horário de expediente normal, que sempre que surgir vaga, às vezes, se as pessoas não que fazer a inscrição faltar 3 vezes consecutivas, a gente já automaticamente elimina e já chama o próximo da lista. Então, a gente está adotando esse critério para que a gente possa contemplar o maior número de pessoas, né? Mas nós já temos aí cerca de 200 e poucas pessoas que já estão inscritas e que já estão praticando a natação e a hidroginástica. Tá certo, secretário, obrigado pelas informações. Então tá aí uma boa notícia, hein? Esse projeto em parceria com a Universidade Federal já está com a piscina aberta tanto para a hidroginástica quanto para a natação. E o festival, que acontece no sábado, tem inscrições abertas. Ana, volto com você. Obrigada, Israel, pela tua participação. 7h59, deixa registrado aqui o recadinho da Isabel Cristina. No início do jornal nós falamos, né, a respeito do terminal rodoviário, nós mostramos uma reportagem de que nada foi feito ainda lá no local, né? Infelizmente, o terminal rodoviário continua no aguardo de uma reforma. E a Isabel Cristina diz: bom dia, Ana. Essa rodoviária que ninguém tá nem aí, né? Suja, abandonada, um descaso, né? O pessoal só investindo em praças para os vândalos quebrarem e aqui nada, né? Ela ainda diz: olha, socorro, acabou a água aqui perto da rodoviária. Olha, duas reclamações, falta de água também ali aqui no bairro Vila Nova, né? Nas proximidades do terminal rodoviário também. Oh, meu Deus, de novo falta de água, hein? Toda semana, aliás, todo dia praticamente tem um ponto da cidade sem água, né? Faltando água. Complicada a situação, hein? Gente, obrigada a todos vocês pela audiência, pela participação. Já são 8 horas em ponto, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta quinta-feira. Agradecendo pela tua audiência, pela tua sintonia. Muito obrigada. A gente volta amanhã a partir das 6h30 em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você um ótimo dia e até amanhã. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Sicoobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. E Estoque Materiais para Construção, na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias.